véspera do quê? Churrasco. Churrasco. E aí, doido? E aí? Beleza? Tudo bem? Tudo bom? Cadê a TV? Não, meu irmão tá arrumando esse tema aí. Mas tem como vai fazer, não. Chupisco, tá aí? Piscou! Quanto vai ser? 2-1. 2-1. Escócia? Pra Croácia. Quanto vai ser o jogo? Quanto vai ser o jogo? 4-1, Maria. 4-1. 4-1. Pra Croácia. Croácia vai ser 2-1. 2-1. Brasil. Brasil. Eu acho que vai empatar. Eu acho que vai ser, sei lá, uns 2-1. Pro Brasil? Uhum. Helter Skelter, Helter Skelter. E aí, fazer barulho nessa porra? Desce aí. Se eu tacar uma pulsela, seu cara não cu, né? Negócio é foda, né? E seu irmão? Tá aí, chama aí, grita aí o nome dele. Atenção! Tô descendo, né? Pintou toda a rua, né? Ela tá tão animada pra Copa que... Shadow of the Soul! Tá parecendo o Chris. Quê? Chris Cornell. Chris Cornell? Tô tão animada pra Copa que eu não sabia quem ia jogar até ontem. Você sabe agora? Sei. Quem é? Argentina e Croácia. Galvão Bueno! Nós vimos também a Rússia. Como é que é? Rússia. Rússia. Bonitinha. Paulinha. Paulinha. Editora Paulinha. Bonitinha. Tem que sair com a folhinha da Copa. Você lembra disso? O trevo. Vamos, confira no replay. Como assim?
Diz aí pra galera quanto vai ser o jogo. 1-0. 1-0. Todo Dante. Ele vai entrar no segundo tempo, que o Felipão vai escalar uma formação com 5 zagueiros. Vai ser gol de cabeça. Com 5 zagueiros? Escanteio. Retranca gente, mesmo? Isso, que a gente vai tomar pressão da Croácia. Prepare-se, hein, Modric. Croácia perigoso. Vai vir com tudo, então. Vai vir com tudo. Deixa eu cumprimentar aqui. Oi. Tudo bom? Te tomei em quadro. Como foi? Um vizinho ali da... Qual o nome daquele lugar, né? Você estava... Aquele muquifo. É... Caralho. O Rodão? Do lado do Rodão. Japonesa? Chamaram a polícia. Faz o barulho. Fazendo barulho, fumando maconha. Vocês estavam com bebendo. B.O.? Não, mas nem revistou nem nada. Só... Pode continuar com seus trabalhos aí. A Júlia terminou. Olha que lindo. Bonito aí. Coisa linda! Valeu, João. Valeu, quê? Cadê o Júlio? Pô, o Júlio não vem? E o Júlio? Não sei ninguém, velho. Chupisco, Júlio, Léo. Léo, eu tô aqui, cara. Léo também falou que aí vem. É da FIFA? É da FIFA, que eu tô pra organizar esse negócio. Nem eu quero bagunça, zona, nada desse negócio. Porque a gente tem que assistir jogo numa rua padrão FIFA, né? É, padrão FIFA. Já padrão FIFA. Jamais nem será. Vou estragar. Nem eu quero manifestação aqui. Caramba! Olha isso! Vamos lá, vamos lá. Levante. José Lights. Vocês não querem? Nem você? Cadê a
cadê seu irmão, poxa? Tem que chamar seu irmão. E gordo, folgado, selo, hein? Ele é o Charles Mason. Ô, torcedor do Irã, o que você está vendo o jogo do Brasil? Bomba. Tô vendo diversas mulheres sem burca aí. Eu tô ficando... Torcedor do Irã. Tá parecendo esse. Então quer dizer que vem... Tem uma foto da Algéria, velho, muito engraçado. Tem uma mulher, tipo, ônibus de fundo. Você vê os caras assim, tipo... Nossa, nossa. Por que estão saindo essas cervejas? Vocês enterraram, então... De onde está saindo? Não sei, a Fátima trouxe algumas. Da Copa passada. A gente faz aquelas cápsulas do tempo, sabe? A gente enterrou e falou, vamos abrir na próxima Copa. É igual aquelas fitas de Atari que a gente tava vendo. Nossa, mano! Você viu isso? Você viu as fitas de Atari? Lá no deserto, né? Muito doido. Do ET, né? Oh, várias do ET, muito bom. Parece que tem tipo umas 70 mil fitas enterradas, mano. Muito bom, muito bom. Foi um dos piores jogos da Atari, não fez sucesso nenhum. Daí enterraram lá pra fazer um marketing. Deixaram várias. Que bosta, mano. Meu, tem que carregar, essa daqui é mais romântica. De... É legal filmar as pessoas quando elas chegam. Oi, tudo bem? Já cheguei. E aí, cara? E aí, tá? Tudo bom? Quer dizer, 2-0, chamaram, quer dizer que chamaram a polícia ontem aí? Chamaram, depois a gente começa. Ah, velho. E qual foi esse negócio aí? Felipe, né? É. E aí, Felipe? O que é isso aí, né? Até isso você... Aí, Vitor, padrão FIFA. Aí, mané, curtiu a TV aí? O que você acha, mané, dessa Copa furada? Olha aqui, ó. 50, tá 50 vai repetir, é no Maracanã, não vai repetir aqui, não. Só que dessa vez é com a Argentina, né? Com o Uruguai. Piscou! 2-0. 2-0. Neymar e Hulk. Vai. Neymar e Hulk. 2-0 com o chapéu do Neymar. Calma, quebrou já, mano. Quem mais? 2-1. 2-1, 2-1 de verdade. Peraí, caralho. O primeiro vai ser gol do Tite. Ó, Bianca, vai ser gol do Pelé. Não, Bianca. Olha lá, Bianca. Eu vi, Bianca. Que vergonha. Acabou, lá. O do Ronaldo também não. Viva lá, Pelé. Viva lá, Pelé. O Ronaldo também não sabe. 1-0, gol da Dilma. 2-0, Romário e Bebeto. Só o Mário Bebeto aqui, ó. Só o gol do Bebeto. Vai ser gol do Barbirotto, vai ser. Certeza. Grita, grita, grita. É tetra. É tetra! É tetra! É tetra! Olha o maluco, só esse do Irã, olha! Tem quanto tempo, ó, dos dois. Vai estar representando terra, fala aí, né? Eu? Não, ele, você é Irã. Ah, sim. Organizador FIFA. Al-Qaeda! Al-Qaeda! Aí, Vitor! Deu palpite já? 2-1 de virada. Vai sair o gol do Modric. É, pode crer, mano. Regular aí, vai ser rebaixado na próxima Copa. Aí vai entrar o Fluminense. Fluminense vai jogar. Aí vai ter o tapetão. É, o Fluminense vai entrar com recurso. O Fluminense é campeão da Copa, você viu isso daí? A Croácia vai escalar o jogador irregular. Ficava que o principal jogador é o advogado do Fluminense. Aí o Fred. Eu vi uma reportagem, a Itália ganhou de 5-2 e entraram com recurso que o Fluminense não ficou ganhando da Copa. Muso da Copa. Ninguém põe mais agora. Já é. Até a Copa que vem. 11, 12 anos.
Não, o Kaká joga hoje, Vitor? Manda, manda mensagem pro Guto. O Kaká joga hoje? Cadê o Guto? O Guto, o Azica. Cadê o vinho, Chapo? Cadê o vinho de Manchester? Cadê o Rafael? Cadê o vinho de Manchester? Eu comprei um charuto pra comemorar esse ser campeão. Cadê o jogo? Eu mandei um recado pra ele. Nossa, o que ele tem? Seu marchê tá aberto. Até as 10 fecha nunca! Me dê imagens, seu marchê aberto. Que barbaridade! Abilton! Comandante Abilton na área! Comandante Abilton? Imagina se ela tem na minha mente dessa. Futebol é uma desgraça. Eu quero ver pancadaria nesse futebol. E você aloprando a sua ilusão, cara? Você lembra disso? Cabeça do cara. Mentira! Eu? Você, falando de coisas. Não fui só eu, ovelha negra, não. Eu também. Eu? A Sônia morreu, tá ligado? Gente, eu não sei. Tá no YouTube, tá no YouTube, mano. Eu não vou morrer. Ô, Tessa, morreu? Seus irmãos, cadê? Quem? Cadê seus irmãos? Não, não, não. É só? Tem que estar todo dia na sua casa e mandar minha cabeça dele. Não, pode beber. Vai, seu Benes! Vai, seu Benes! Vai, seu Benes! Cala a boca, vai ser legal essa. O que foi? O que foi? Mas eles vão vir pra cá pra fazer um jogo? Mas tem que mandar um Qual pavor? O pavor do Irã. O irelheiro do caralho. Aí vai. Falou com alguém, Vitor? Cauê! Tentaram roubar o treinador da Bélgica, né? Da Bosa. E o México? E tentaram roubar os mexicanos e eles espancaram o cara. Ele tá no hospital. Eu gostei, eu achei ele. Nem da Síria é tão fácil, não. Não, não é fácil. Pior grupo. Eu ainda até não sei se passa também, não. Tenho umas dúvidas. Aqui não dizia dinheiro, tá porque, da por que onde? Colocar o nome do estádio de Arena São Paulo? Por que, mano? O que ligou o som ali? O que é isso ali? Então, era pra colocar um som. Mas aí, não tá funcionando. Não tá funcionando? Chama o Manolo. É, então. Chama seu pai. Ô, Manolo! Olha lá, liga o som lá, Manolo. Olha lá. Seu pai de verdade. A diferença, né? As copas anteriores, o Thiago tomou uma copa. Não, termina isso aí, porra. Vai esperar. As sexagenárias. Subicializou com as peças do Haiti. Olha o Renan, ali, ó. Renan. Olha o Renan. Sei. Tem que chamar seu irmão, Vinícius! Tá com a namorada, dia dos namorados. Já foi o tempo já, o que ele tá falando aí? Tá bem louco. México! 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 Sério, mano? Você tomou aquelas vodkas de 5x4? Ah, você vomitou? Nossa, cheguei em casa pra ser apivada. Essa madrugada eu vomitei pra caralho. Você viu o alemão? Você não viu alemão ontem? Alemão, não. O alemão, mano. Pô, você é louco, apareceu um alemão muito louco aqui ontem. Ah, do carro lá, a mulher começou a brigar com ele, o Chupi falou. Do nada, mano, o alemão começou a brigar. Do nosso país, você tem um jogador estrangeiro. Ô, Joel! Ô, Joel! Ô, Joel, vou na rua pra pintar ainda. Os caras pintando a rua inteira. Os caras não
terminaram de pintar a rua? É o 21 de da rua. Joel. Por que que os caras não terminaram de pintar a rua? Por que que os caras não terminaram de pintar a rua? Porque o Lucas não tava lá. Não terminaram. Você vai dar bronca nele? Tem que dar bronca nele. Um dia, ele não ajudou um dia. Eu já ouviu, já. É o Clint Eastwood da Taiwaba. O que que ele é? Faz o emote depois. Não, mano. Vagabundo, depois nem simulou o emote. Vagabundo. Amarildo lá hoje. Volta do Amarildo. Vai começar o jogo. Roberto Dias. Não, vai logo. Eu vou ter que matar. É o lendário. É o lendário cabeça de filho da puta. Vai perder o jogo. Vai pegar sangue. Futebol. Dá pra ele ver. Acabou. Mano, agora vai incendiar. Vai voando, contornando. Cabeção do Paulo. Ele desiste. Que é? Já pulei é pro Del. É a cruz agora. Todo mundo sabe. Amém. Vai jogar bola, Japa. Vai jogar bola, Japa. Quem errou tudo? Foi o Vitor, foi o. Só roda, o Zica aí, ó. Só roda. Já tá muito louco, mano. Passando mal. Nem começou essa porra. Eu tô passando mal já. Eu tô muito louco. Eu tô passando mal, cara. Cala a boca. Fica quieto. Essa porra aí, mano. Olha a Croácia, pô. Chama o Chico lá. Chama o Chico. Que triste, velho. Puta que triste. Ele deve estar lá. Ele deve estar aqui, ó. Falta o Luiz, falta o Luizão, mano. Cadê o Luizão? Nossa, Luiz. O Luizão. Vampeta, cara. Foi o Vampeta aí que já era. Bate nele assim. Seleção, cara. E aí, a mesma tradição? Fazer gol lá pra esquina. É, fazer gol, correr. Aí o Thiago vai lá e solta o rojão do lado contrário. Lembra dessa? Tá do lado contrário. Até de novo. Só eu não, teve dedo dos caras aí. Aê, caralho! Corinthians! Caralho, pegada, essa é a pegada. Isso mesmo, maluco. Tem que dar umas canelas. Que é diadema, que é diadema. Eita porra! Gol! Nossa, aê, filha da puta, cala a boca! Você vai assistir essa bucaia, caralho! Ô, tem uns caras do da Croácia ali, ó. Os croatas! Cadê os bolivianos? Nossa, é demais! Aê, chupa! Falando da família, eu vou ganhar hoje. É 2-1, mano, pra Croácia, moleque. Gol da Croácia. Eu vou ganhar o gol da família hoje. Só o Vitor!
Pincite! Vai Pincite de novo, cara! O Romário! Caralho! Me viva! Mas vai ser de virada, mano! Tá gravado, é só visitante ganhando essa merda! É verdade! Isso é verdade! Só visitante ganhando essa merda, mano! É verdade! É verdade! Golaço! Faz a jogada pro Oscar, cai bem pela direita, mas foi isolado por ali. Jogou o cruzamento? Marquinho, Marquinho, Marquinho! É! E aí? Falou o que, mano? Uma tragédia acontecendo e vocês dando risada, né? Falei com o Joel, E aí, José? Acho que vai cair por Ô Júnior, o Léo não falou nada no WhatsApp? A bola vai chamar os bombeiros. Pô, inauguraram o estádio do Corinthians com o gol da Croácia, né? Inauguraram com o gol do Figueirense. É verdade, pode crer. E teve um jogo de Corinthians esses dias pra ver se o Corinthians ganhava. Próximo jogo. Morteiro, né? Eu esqueci, mano. Tá fechado já. Ronaldo? O Ronaldo morreu. Bomba, não quer assustar as pessoas. Tem bomba aí? Tem bomba aí, Gabriel? Tem não. Tem. Tá foda. O Junior tem. Esse é o Góis. Gabriel Góis. Camisa 20.